Realizada na noite do dia 20 de março, na Galeria de Arte Carlo Barbosa, em Feira de Santana, a exposição 30x30 Pequenos Formatos reuniu obras de 30 artistas visuais de Salvador e de Feira de Santana. Nomes consagrados e jovens artistas apresentaram trabalhos em diversas linguagens e técnicas, que seguem a linha da arte contemporânea e suas múltiplas formas de expressão. Essa exposição, na verdade, ela começou lá em Salvador, ao 30x30 Pequenos Formatos, né? Começou lá com 15 artistas lá de Salvador. Foi na galeria do Senac, lá no Pelourinho até. E daí nós fomos convidadas para juntar com os artistas feirenses, né? Que são todos que têm uma grande qualidade, né? Como artista, como a arte. Então hoje, quando eu cheguei aqui, já estava quase tudo arrumado e foi para mim uma surpresa de ver que casou tão bem um com os outros. A exposição é importante em função do intercâmbio que há entre os artistas, né? Aqui tem artistas consagrados e também artistas jovens. Então, esse processo de discussão, de você ver lado a lado artistas jovens e consagrados, é uma oportunidade de você confrontar o conteúdo de alguns trabalhos, até a própria imagem. E essa questão de ser 30x30, de se prender ao formato, é uma forma que aparentemente parece que engessa, mas é o contrário. É uma forma mais democrática, porque todos os trabalhos são do mesmo tamanho, mas nenhum trabalho é igual ao outro. Uma honra muito grande poder estar entre artistas tão importantes aqui de Feira de Santana de Salvador e eu como iniciante praticamente, né? Porque eu já tenho alguns trabalhos assim de exposição e eu resolvi agora trazer uma fotografia, porque digamos assim, a última preparação que eu tenho feito fazendo um curso de fotografia, mas eu poderia ter trazido óleo sobre tela ou até mesmo aquela técnica mista, né, inovadora, que trata exatamente da colagem do pó de cupim. Mas eu optei, desta feita, em trazer o meu trabalho fotográfico para dizer às pessoas que, olha, eu também gosto de fotografia, mas eu estou gostando muito e é muito importante para a cultura, não apenas de Feira de Santana, mas para a Bahia de um modo geral, já que temos aqui artistas de Salvador e isso dá uma repercussão, dá uma visibilidade maior ao evento e só soma. É importante para mim, eu já fiz alguns trabalhos aqui em Feira de Santana já há algum tempo, na minha ida de Salvador para o interior, e meu primeiro prêmio eu recebi aqui em Feira de Santana, no Salão de Artes Visuais da Bahia. Então isso foi agora no passado, então para mim essa possibilidade de estar aqui trabalhando junto com artistas daqui, para mim eu estou muito feliz. De acordo com Selma Oliveira, diretora do Centro Universitário de Cultura e Arte, que assina a curadoria da exposição juntamente com Lígia Aguiar, Justino Marinho e Cristiano Cardoso, a mostra abre a programação cultural do Cuca e foi pensada como forma de dar visibilidade aos artistas da região. Essa exposição ela foi pensada para abrir a agenda cultural do Cuca de 2014. Mas também ela foi planejada para valorizar a produção artística da região, de Feira de Santana, da Bahia, e também a questão do intercâmbio que o Cuca sempre fez com Salvador e com cidades e com outros estados. Para o artista plástico Juraci Dória, a mostra é de grande importância, especialmente pelos artistas que reúne. A exposição ela retoma uma série de ações culturais por parte do Cuca, essa é a primeira na área das artes plásticas, e justamente é interessante pelo diálogo que ela proporciona entre artistas de Feira e artistas de Salvador. Nós temos aqui nomes representativos das artes visuais de Salvador, como Justino Marinho, e de Feira nomes também representativos, como Antônio Brasileiro, Jorge Galeano, Nanja, Arcanjo, Jimmy Creiro. Então a cidade está representada, bem representada, e essa perspectiva do diálogo com o artista de Salvador sempre é interessante. Durante a vernissage, o artista visual Arthur Escovino realizou a performance Um Minuto Apenas. A obra dialoga com as duas fotografias homônimas que o artista trouxe para a exposição. De caráter filosófico, as obras falam das dores cotidianas e das penas necessárias para cobrir o preconceito e a intolerância.
Esse trabalho, na verdade, dialoga a performance com essas fotografias que eu trouxe, que é, na verdade, ainda está em processo. É uma performance que eu venho fazendo. A cada vez que eu faço, eu incremento mais alguma coisa. Eu não entrego no início. E dialoga com essas fotografias, que é o material de trabalho, eram essas penas cor-de-rosa, que tem vários significados, tem várias possibilidades de interpretação. A exposição 30 por 30 permanece em cartaz até o dia 20 de abril, com entrada franca. Ah, meu Deus,